Salve galera, voltando aqui com mais um episódio do Clock Tower. Clock Tower 3, certo? Lembrando a vocês que eu estou jogando diretamente no PS2 Fat. Então, graficamente é o que tá, galera, beleza? Jogando no hardware nativo, certo? Sem quick save, sem quick load. A galera que joga no emulador sabe o que eu tô falando, né? Então, eu tô jogando no modo mais difícil. Que é jogando um dos jogos mais difíceis no hardware original, né? Que é o jeito certo de jogar, né? Beleza? Ah, mas jogo no emulador, tô errado. Não, galera, você pode jogar no emulador à vontade. Certo? Vamos lá. Ah, agora temos um amigo aí em comum aí, perseguindo, que fica igual um mané aí, ó, rodando aí, ó. Ó, que é rodando ele, ó. Vamos lá. Nossa, a floresta. Nossa, mano. Bora, filho. Tem que chamar? Hiwi. Hiwi. Alyssa, wait for me! Alyssa, espere por mim. Eu tô assustado. Vai ficar aí o bicho-papão vai te pegar, hein, maluco. Vai. Fiquei marcando um bobeiro pra você ver. Nossa, parece a rua. Parece o início da primeira fase, não parece? Ah, já é animação, já. Denis. Nossa, enfermeira gata, hein? Tô aqui, linda. E tô achando essa armadilha, irmão. Porra é essa? Que isso? Caraca, a mulher tá com uma tesoura gigante. Que? Cara? Nossa, mano. Ah, levantou o cara por onde ali que eu não entendi? Mano, essa cena foi muito confusa, mano. Apareceu uma mulher, depois apareceu um cara vestido de mulher. Mano, nada contra. Você pode se vestir do que você quiser, nada contra. Mas. Que isso? Foto de lá, padre. Foto do pai. Fantasma ali enchendo o saco. Água de lavanda. Ui, carai. Altarão. Que isso? Não, é pra salvar o jogo, não. Tem um cara ali, será que é. Sai, merda daqui. Será que é isso aqui, mano? Olha, ah, isso não. Que isso? Anel invisível. Ah, é um monte de gente morta aqui dentro, né, mano? Chave etiquetada com a letra A. Eu, hein? Esse bagulho aqui é o quê?
Dennis. Será que o tênis é um fantasma, mano? Que estranho. Silent Hill 4 ou quarto. Portal lá embaixo. Isso. Despejo antigo. Não tô entendendo. Ah, não sei que objeto é esse não. Estranhão, hein? Espelho antigo. Abre essa bosta aí, mulher. Porra. Que é aquilo ali, mano? É um espelho? Será que é isso? É um espelho mesmo, né? Que porra é essa, velho? Que papagaiada é essa? A hora do show. Ih, o cara é vestido de mulher, mano. Tu tá ligado nisso? Se fosse outra dimensão, né? Tá começando a me perseguir, tô até vendo. Não, os perseguidores agora não tem motivo. Por que que tu me perseguindo? Porra! Mano, é sério isso mesmo? É sério que essa mulher tá tentando me pegar aqui? Filha da mama. Porra, tá de sacanagem esses caras, velho. Na boazinha. Snipe seu caramba, sua burra. Porra! Caramba! Ferrou. Bora, mulher! Recupera logo essa viadagem aí! Ai, caramba, mano! Tem que achar aquele espelho lá, mano. E ó, mano, vai pra. Que isso, cara? Eu tô aplicando um golpe e não vai, mano. Toma, sua bicha enrustida.
procurando. Tô procurando aquele lugar lá onde tinha aquele bagulho lá, mano. Cadê aquela porra daquele negócio lá, mano? Espera diminuir um pouco esse bagulho aqui, velho. Bora, filhinha. Bora, filhinha, ajuda o pai. Demora muito porque ele diminuir, cara. Ah, é sério mesmo isso? Hã? Ó, ferrou, mano. Cadê a mulher, velho? Saiu. É ossado, mano. Merda, cara. Tô procurando a droga daquele negócio pra encher água benta. Não é aqui também. Nossa, mano, entrei na mesma sala. Pra cá, velho. Aqui mesmo. Porra, aí é foda, mano. Aí é foda, mano. Vai logo, cachorra, velho. Vai, cata o bagulho aí. Que cachorra, velho. Não vou adiantar nada. Pô, a mulher não me viu. Ah, agora o jogo bugou, hein, vi. Ela continua tocando a música, ela tá aqui fora. Vai embora, cachorra, velho. Voltou de novo. Eles guardam caixão, mano, tá ligado? Agora vou... foi embora.
Galera, eu vou fechando por aqui, galera, justamente para não ficar capítulo muito grande, ficar cansativo para quem tá acompanhando aí o detonado do jogo, correto? Não esqueça de deixar aquele like, galera, e comentar. Gostou? Like. Não gostou? Deixa o de like, mas deixa nos comentários aí para ajudar a melhorar o conteúdo do canal. Assim eu vou poder melhorar, trazer o conteúdo diversificado. Mas também não posso fazer milagre. Jesus Cristo veio na Terra, o nego meteu na cruz, né, velho? Então não tem como agradar todo mundo, beleza? Lembrando vocês, detonado não desse, mas os demais detonados estão na playlist, certo? Esse aqui é o Clock Tower 3, certo? E o que veio depois foi o Ground Hunter. Acho que esse é o nome do jogo. Tá zerado no canal aí. Eu sempre esqueço. Eu jogo muito, então eu esqueço o nome do jogo, certo? Tá zerado. Era pra me ter zerado esse primeiro pra depois ir pro Dementor, né? No caso, o Ground Hunter e Dementor é a mesma coisa. Mas aí eu zerei o mais moderno, fui zerar o mais antigo. Tô tendo sufoco pra me ajustar a jogabilidade, beleza? Forte abraço a todos. Até um próximo vídeo. Vou ali e já volto, beleza?